Bom, eu comecei muito cedo. Aos 12 anos eu me interessei pela música. Engraçado que na minha família, até então, eu não conhecia ninguém que tivesse alguma relação, pelo menos direta, com a música. A única coisa que eu tenho de recordação é que o meu pai, ele sempre foi amante da música brasileira. Então lá em casa tinha uma coleção de discos da MPB, que é de Tom Jobim a, sabe, todos que você imaginar. Então, meu pai, todo sábado e domingo, era sagrado ele ouvir todos aqueles discos que ele podia, de 8 horas da manhã até 10 horas da noite. E eu na verdade, eu não curtia muito, né? Eu não gostava muito daquele estilo de música. E eu ficava meio chateado. E ele sempre me dizia: ouça, isso é que é boa música. Preste atenção, isso é que é música. Com o tempo, né, eu comecei a ver que aquilo tinha entrado em mim de uma forma inconsciente, né? Hoje eu sou um apaixonado por música brasileira. Então, meu primeiro contato com a música realmente foi o meu pai, né? Através desses discos. Aos 15 anos, eu comecei a me interessar realmente pela música, né? Nessa trajetória dos 12 aos 15, eu ainda, né, estava aprendendo violão, tocava com os grupos de amigos. Mas aos 15 anos, realmente, eu comecei a me interessar para estudar música. Já se interessou nessa época pelo contrabaixo também? Sim. Na verdade, tem uma história engraçada, porque o meu sonho, quando eu comecei a tocar, era tocar bandolim. Eu sempre fui apaixonado pelas melodias, né, que o bandolim tocava. Inclusive, na minha rua tinha uns grupos que se reuniam final de semana, né, aquele tipo roda de choro, para tocar bandolim, e eu ficava apaixonado por aquele instrumento. Eu era apaixonado pelo instrumento. Então eu decidi que queria tocar bandolim. Aí quando eu estava perto de comprar um bandolim, um amigo meu, grande guitarrista, que a gente toca até hoje, que é o Jurandir Santana, me convidou para fazer um show com ele, né? Um show de uma festa na ilha, e disse que eu precisava tocar contrabaixo. Bom, até então eu não conhecia o instrumento. Mas, pô, é uma festa, é música, vamos tocar. Isso eu tinha 14 para 15 anos. Então eu acabei indo, me interessei pelo instrumento, né? Conheci o contrabaixo, o Jurandir me ensinava as linhas do baixo, a gente pegava as coisas no violão. E quando eu tive meu primeiro contato com o baixo, eu achei super estranho, porque o baixo, as cadas eram mais distantes que a do violão, um corpo imenso. Eu peguei, consegui um baixo emprestado e acabei indo para essa festa, a gente tocou e eu comecei a me interessar realmente pelo contrabaixo. Então, eu digo que a partir dos 15 eu comecei a realmente pensar em estudar música. Eu comecei a ver que a música ia fazer parte da minha vida. Sim. Né? Nessa época eu estudava em escola regular, normalmente, mas eu já sentia o interesse de viver de música. Aí comecei a assistir vídeos, comecei a ouvir os discos do meu pai, né, que até então tinha ficado registrado de uma forma negativa. Então eu comecei a ouvir os discos, né? Comecei a conhecer a música brasileira. Isso gerou mais essa paixão que eu tenho hoje pela música brasileira. Então eu comecei a estudar. Jurandir foi uma pessoa que me acrescentou muito, né, no começo da minha história musical. Ele foi, talvez eu possa considerar como meu primeiro professor, né? Então ele me ensinava a harmonia, ele me ensinava um pouco sobre improvisação. E eu fui desenvolvendo, fui comprando métodos, sempre autodidata, né? Sempre estudando através de métodos, vidas, né, que era o que a gente tinha naquela época, né? Aí consegui meu primeiro vídeo do Celso Pixinga, né, aquela videoaula, e tirei todas as linhas de slap do vídeo, e fui desenvolvendo. Fizemos também uma banda de rock, né, eu, Jurandir e alguns outros amigos. A gente fez uma banda de rock e acabou se apresentando pelos programas locais. Como chamava essa banda? Bom, a gente tinha uma banda chamada Unidade Nacional, que era um amigo nosso, cantor Márcio, também.
E a gente tocou uns 3 anos em festas, né? As pessoas convidavam a gente para 15 anos, formatura, a gente trabalhava com isso, né? Então pronto, eu já estava totalmente entregue aos braços da música. Sim. E continuava estudando na escola regular, mas a cabeça já estava focada. Enquanto as pessoas da época já estavam pensando se ia ser médico, se ia ser engenheiro, eu já tinha certeza que eu queria ser músico. Já estava definido. Já estava definido que ia ser músico, meus pais já estavam preocupados com isso. E eu decidi, não, eu quero música e ponto final. E fui levando, fui estudando, né, cada vez mais me aprimorando. Até que aos 19 anos eu tive um convite, né, de substituir inclusive um grande baixista numa banda famosa, que era a banda Reflexos, era uma banda de axé da época. Sim. E o Luciano Calazans tocava nessa banda. Uhum. E eu já admirava muito o Luciano, né, já tinha uma relação de amizade e era a referência assim, né, na época aqui em Salvador como baixista. Então ele saiu da banda Reflexos e eu fui convidado para entrar nessa banda. Então, aos 19 anos, eu posso dizer que eu comecei o meu primeiro trabalho profissional. Sim. Né? Daquele que você viaja, ganha dinheiro, você aprende todas as situações que o músico precisa aprender, né? Relação com empresário, produção, viagens, responsabilidades, né? Uhum. Ensaios. Todo lado profissional da coisa. Né? Na banda Reflexos, eu passei aproximadamente 5 anos, né? Foi o período que eu passei na banda Reflexos. Na época, no mesmo tempo que eu tocava na Reflexos, eu sempre, por ser sempre um cara apaixonado por música, eu continuava estudando muito. Uhum. Né? E eu sempre tive um foco voltado para a improvisação, né? A relação com a música improvisada. Né? E tocando na Reflexos, eu continuava estudando, viajava, levava meus livros, levava meus play-alongs, né, para ficar uhum. tocando. E nesse mesmo período, eu comecei a frequentar as jam sessions que ocorriam no Solar do Ião. Ah, okay. Né, a famosa jam session, que para mim foi a minha maior escola, né, no cenário da música instrumental. Foi lá onde eu tive a oportunidade de conhecer, né, o pouco que eu sei hoje de jazz, sobre jazz, né, sobre a improvisação de uma forma geral. Eu tive a grata e grandíssima satisfação de ter conhecido o Ivan Wall, né, que para mim foi o maior mentor na minha carreira musical. Né. Através do Ivan, eu aprendi as nuances da música, né, aprendi a ser sensível ao lado mais simples da música. Né. Aprendi a entender, né, como funciona a questão da improvisação, como funciona o comportamento de um músico dentro de uma banda de jazz, sabe? Então, Ivan foi um dos meus principais mentores, né, na minha carreira. E tocando no Solar do Ião, eu comecei eu era frequentador assíduo, né? E eu substituía, muitas vezes, o Ivan Bastos. Né? Ele era o baixista da banda base e eu substituía ele quando ele não podia estar presente. Mas mesmo assim, todo sábado eu estava lá, porque era uma felicidade muito grande para mim poder participar daquele movimento que eu inconscientemente já tinha absorvido do meu pai. Certo. Né? Já tinha ouvido toda aquela história de música boa, de harmonias, de melodias interessantes. E no Solar do Ião isso se comprovou e eu acabei tocando esse tipo de música, né? Me relacionei, conheci os grandes músicos de Salvador. Pô, foi um período emocionante na minha vida, marcante e emocionante. Nesse mesmo período que eu estava tocando no Solar do Ião, Jurandir me convidou para tocar na banda dele, no trabalho instrumental dele. E mais uma vez eu me senti na responsabilidade de cada vez mais estar estudando, né? Aprendi muito também com os outros integrantes do grupo de Jurandir, que era o Marquinhos Carvalho, pianista, e o Márcio Diniz, grande baterista. E aprendi mais ainda sobre a música brasileira. E fui me interessando cada vez mais pela música instrumental. Né? Então, a partir desse período, eu também descobri que eu queria fazer carreira como músico instrumental. Já não pensava mais em ser
só um músico que acompanha. Só um sideman, sabe? Eu já não pensava mais nisso, eu pensava que eu queria ter uma carreira de música instrumental. E de lá pra cá, eu venho galgando em cima disso, venho me dedicando cada vez mais a meu instrumento, me dedicando à carreira, né? A questão profissional em relação à música instrumental. E tenho conseguido muita coisa com isso. Uhum. Graças a Deus. Bom, eu por ter sempre tido a vontade de ter um trabalho instrumental, mas eu ficava preso a alguns detalhes que, na verdade, sempre me colocaram inseguro em relação a fazer deslanchar essa carreira de música instrumental. A insegurança em relação à questão financeira, né? Porque é muito difícil. A insegurança como músico mesmo, né? Pô, agora eu vou ser linha de frente, então como eu tenho que me comportar? Será que eu estou preparado como instrumentista? Então, durante muito tempo, eu vinha com esses tabus, né? Eu Sim. carreguei minha carreira com esses tabus. Mas eu tive o prazer, né? E tive o grande presente de ter feito um workshop, né? Estratégia para o Sucesso, que é de uma coach, né? A Gisa Viana, que hoje é minha parceira, né? Eu fiz esse workshop. E somente nesse workshop minha cabeça abriu muito no que diz respeito às minhas carências psicológicas e às minhas deficiências psicológicas em relação a essa carreira de música instrumental. E através dela eu consegui abrir um leque muito grande de informações e novos conceitos, né, para essa carreira. E ainda assim fui presenteado depois com o curso do coach, né? Para quem não conhece essa... o coaching é uma arte muito importante, acho que na carreira de qualquer pessoa, né, carreira profissional. E eu ganhei esse coaching, né, e eu fiz as sessões e hoje eu penso completamente diferente. Hoje minha vida profissional mudou muito a partir desse evento. E hoje sim eu me sinto mais confiável em fazer meu trabalho instrumental. Estou conseguindo... através disso, parceiros, né? Porque eu acho que é muito importante o músico pensar que ele precisa ter uma comunidade que tem pessoas que vão, de uma certa forma, te ajudar nesse crescimento. E você também, através do seu nome, através do seu trabalho, você vai ajudando o crescimento dessas pessoas, né? Que no caso são os endorsers, né? Que hoje eu sou muito realizado porque eu tenho o som que eu quero do meu instrumento. Sim. Né? Hoje, o som que eu sempre fui um pesquisador em relação à sonoridade, porque eu acho que o seu instrumento é a sua voz. Né? Então eu sempre tive o cuidado com cordas, com captação, com a madeira do instrumento, que amplificador eu vou usar. E eu não tinha dinheiro para fazer isso, né? É porque realmente é muito caro você ter o melhor equipamento. Mas justamente através dos parceiros eu consegui realizar o meu sonho dessa sonoridade, né? Aí eu posso citar aqui, em primeiro lugar, um grande amigo de mais de 10 anos, para mim um gênio, né, no que se diz respeito à luteria no mundo, né? Que é o Jacimário, com os baixos em Milagros. Sem dúvida. Eu sou extremamente feliz por ter conhecido ele e ele ter me permitido a entrar na Emilagos e poder desenvolver um projeto sobre os instrumentos que eu pensava, né? Hoje eu tenho 3 baixos do Jacimário, exatamente como eu sonhava em ter, né, os instrumentos, por um preço muito, muito menor do que se eu tivesse de comprar um baixo importado, né? Então a gente, nós somos parceiros, né, a Emilagos. Até Miranda, né, do Otávio, o grande Otávio, que hoje está morando em São Paulo, que é um construtor, um fabricante de pedais e amplificadores, né, para mim outro gênio também no que diz respeito a essa parte de eletrônica, essa parte de conhecimento sobre sonoridade de amplificadores e pedais. Hoje também nós temos uma parceria, sou endosser da Temiranda, uso pedais Temiranda e a gente já está no, assim, buscando, né, um amplificador, um cabeçote. E para completar, acabei de fechar uma parceria também com um cara que eu conheci através de um amigo no Rio. Eu testei uma caixa
caixas feitas para contrabaixo da Tech Sound. E foi amor à primeira vista. Eu vi a caixa lá no Rio, na mão de Cláudio, um amigo. Gostei, entrei em contato com ele, a gente fez uma pequena amizade e ele, a gente já tornou isso uma parceria, né? Eu vou estar representando as caixas dele, né? Então, eu acho que o músico precisa pensar que sozinho realmente é difícil, né? Claro. Hoje é um conceito empresarial, né? Você poder juntar empresas e você conseguir conquistar o mercado, né? É, porque um músico, na verdade, são três pessoas, né? É o ser humano, é o músico e é o produto, né? Exatamente. Então, tem que entender sempre que... Não só músico, qualquer pessoa, na verdade, é assim, né? É, eu acho importante a gente estar aberto para isso. Não pensar que a música é somente arte. Você e seu instrumento. A arte, por quê? Porque você precisa ganhar dinheiro, você precisa pagar contas, você tem responsabilidade com sua família. Claro. Então, tem uma hora que o instrumento realmente tem que ficar um pouco de lado, né? E você vai ter que dar mais uma certa prioridade ao lado empresarial, ao lado de produção. Sim. Né? Porque hoje em dia não cabe mais, na minha opinião, não cabe mais um músico que fica só em casa estudando para ser um músico maravilhoso, virtuoso, mas ele não se insere, ele não fica inserido no mercado, ele não está relacionado com, né, com todo esse macro que é hoje em dia, né, no mundo, né, toda essa liga que existe entre empresas de som, empresas de instrumento, né, produção, teatros, etc. Sim. E tal, sabe? Bom, eu estou... Espero que no ano que vem, eu estou me formando em licenciatura, né? Licenciatura em Música pela Universidade Federal da Bahia. E eu sempre tive uma relação muito próxima com a educação. A mesma forma que eu aprendi, né? Do mesmo jeito que eu aprendi, despertou em mim o interesse em passar para outras pessoas. Sim. Né? Não necessariamente a mesma didática, mas... Esse processo, né, de você sentir o prazer em adquirir o conhecimento. Eu também sinto o prazer em passar esse conhecimento. E relacionado com a educação, eu tenho projetos de lançar algum DVD, né, de aula, não sei de que ainda, mas eu tenho vontade disso, algum método também, né, sobre algo que eu acho que ainda esteja faltando no mercado. Não falar dos mesmos assuntos, mas algo que ainda falte no mercado. Né? E assim, o meu CD, né? O CD e DVD, eu penso muito nisso. Hoje é um pouco difícil, né? Gravar um CD, eu sou um pouco exigente no que diz respeito à qualidade de som, né? Então, ainda é difícil porque é muito dinheiro para se gravar um CD, né? E quem sabe daqui para frente a gente consiga algum patrocínio, né? Sim. Eu consigo algum parceiro também que queira entrar comigo nisso, mas... Eu acho que o músico precisa de um CD, né? Porque o CD, eu creio que é o cartão de visita. Apesar de toda essa parte, né, do atual de internet, que você coloca seu vídeo no YouTube, você... É legal, isso é um outro veículo. Mas eu acho que o CD ainda é seu cartão de visita. É, exatamente. Para o músico Para o músico é muito importante. Então eu penso, gravar um DVD, né, do show, talvez um show ao vivo, um show em estúdio, né, lançar métodos, vídeos e continuar com workshops, né, coisa que eu tenho feito bastante. Há pouco tempo eu voltei do Rio de Janeiro, fiz um workshop lá no Fórum Contrabaixo BR, sabe? Então assim, eu quero estar inserido de alguma forma no meio com relação à educação, sabe? Educação musical é um foco que eu tenho na minha carreira.